Queridos filhos, eu sou a Rainha da Paz. Vim em Meljugore como Rainha da Paz para chamar toda a humanidade à paz, à paz divina que só Deus pode dar por meio da oração, do jejum, da conversão e da total entrega dos seus corações a Ele. Sou a Rainha da Paz. E para que o mundo possa ter paz, deve voltar a Deus pelo caminho da oração, da penitência, da conversão profunda do coração e da vida, único meio para se conseguir a paz. Eu sou a rainha da paz, e somente eu posso dar a paz ao mundo, porque somente eu, depois de Deus, possuo o dom divino da paz. Eu darei a paz ao mundo, se ele me atender, se me obedecer e se cumprir minhas mensagens. Eu não posso dar a paz a um coração onde reina Satanás, o príncipe das trevas, da guerra, o príncipe de toda confusão e perturbação. Coloquem-no fora dos seus corações. Pela conversão e por meio da oração aceitem o dom da paz que quero dar a vocês. Coloquem o inimigo fora dos seus corações por meio da conversão e por meio da oração eu entrarei nos corações de vocês e lhes darei a paz. Rezem o rosário. Para poderem ter a paz nos seus corações. Somente pelo rosário eu posso dar a paz a vocês, posso dar a paz ao mundo, posso dar a paz às famílias e às nações. É impossível uma família que não reza o rosário ter paz, porque nela está Satanás causando perturbações e todo tipo de confusões e distúrbios. Rezem o meu rosário, e então eu poderei entrar nas suas famílias e dar finalmente para elas o dom da minha paz. Rezem pela conversão de todos aqueles que ainda não me aceitaram, porque estas pessoas não têm paz e morrerão sem paz enquanto não derem os seus corações a mim e não me deixarem dar a paz às suas almas, aos seus corações, às suas vidas. Rezem um rosário pela conversão das nações, porque enquanto as nações não rezarem o meu rosário, não poderei dar a elas o dom da minha paz. Rezem pelos dirigentes das nações, porque muitos deles não rezam e por isso não sabem como governar e, condu e conduzir os seus, os seus povos, as suas nações, pelo caminho da paz. E porque não rezam? Muitos deles vão pelo caminho errado e levam as suas nações consigo pelo caminho da guerra, pelo caminho da perdição. Rezem, portanto, para que eles possam rezar e por meio da oração levar suas nações seus povos pela estrada da salvação da santidade e da paz eu vim em Medjugorje como rainha da paz e também aqui como rainha e mensageira da paz para dizer a todos vocês que a paz sem Deus é impossível e enquanto o homem não voltar com confiança e completamente convertido ao Senhor nunca nunca terá paz e lembrem-se filhinhos toda vida em Deus é a paz quando vocês colocarem as suas vidas ao serviço do Senhor finalmente vocês sentirão, possuirão e gozarão a verdadeira paz. A paz está ameaçada de um modo especial agora. Por isso, desejo que rezem um rosário e que rezem o mais possível pela paz. Façam mais sacrifícios pela paz e divulguem a todos os meus filhos as minhas aparições em Medjugorje. Para que mais e mais pessoas rezem, e assim triunfe o meu coração, e com ele também aconteça o triunfo da paz. O novo Pentecostes aproxima-se, mas só serão dignos de receberem o Espírito Santo aqueles que agora renunciarem a tudo por ele. Por isso, renunciem a tudo, para que, no dia da segunda descida do Espírito Santo, vocês possam, enfim, ganhar tudo. Primeiro, perder tudo para depois ganhar. Perder para ganhar. Feliz o homem que tem a sabedoria divina e tem olhos e ouvidos para compreender isto. Rezem o Terço das Lágrimas todos os dias. E deem cinco Terços das Lágrimas Meditados, 34, para os meus filhos que não o conhecem. Também deem três filmes da minha aparição em Lourdes, números, número oito, que o meu filho Marcos fez para mim e que tantos espinhos tira do meu coração. Deem também quatro filmes de Lourdes, número seis. Para os meus filhos que não me conhecem, para que assim conheçam toda a minha imensa bondade revelada e manifestada em Lourdes, e finalmente os corações deles se abram para mim, aceitem o meu amor e me deem o seu sim. Também deem dois rosários meditados, 236, para os meus filhos que não me conhecem, para que assim Possam finalmente rezá-lo e nas mensagens nele gravadas, os meus filhos possam sentir a minha preocupação com eles, a minha aflição, a minha dor materna e também o grande amor que eu tenho por todos os meus filhos, o meu grande amor que abraça toda a humanidade. Sim. Eu estou aqui por amor, foi um grande amor que me trouxe aqui, é o meu grande amor que me mantém aqui por 29 anos e foi um grande amor que também me levou a Medjugorje e me mantém em Medjugorje, dando as minhas mensagens e todo o meu amor para todos os meus filhos, nunca os deixei, Nesta grande tribulação, nunca permaneci longe, afastada e insensível ao sofrimento de vocês, meus filhos, mas permaneci aqui, estou aqui e ficarei aqui até acabar a grande tribulação e levar todos vocês seguramente ao triunfo do meu coração. A todos, eu abençoo com amor de Lourdes, de Mediogóri e de Jacareí. conforme já disse onde quer que um desses terços cheguem ali estarei viva levando comigo as grandes aonde quer que eles estiverem e noventa mil duzentas dezoito graças que ele receberá ao longo de quatro anos assim remunero generosamente a você e ao seu preferido o seu escolhido para que ele enfim possa ser repleto das graças do meu coração e através dele possa fazer maravilhas no mundo inteiro e nas almas que eu tanto amo e quero salvar. Na quarta-feira, virei com a minha filha Leia para visitar você, amar você e novamente dar uma mensagem a você. A paz. Novamente abençoo a todos para que sejam felizes e deixo a minha paz. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria.